Os corpos de Rayane Nazaré Cardoso, a Hello Kitty, de 22 anos, e de Alessandro Luiz Vieira Moura, o 20 anos, de 44 anos, foram enterrados no Memorial Parque Niterói, em São Gonçalo, na região metropolitana do Rio. Apesar de poucas pessoas na cerimônia, houve queima de fogos. A funkeira DJ Isa também fez uma homenagem. Postou nas redes sociais a foto de uma camisa com uma mensagem de amor para a ex-namorada. Isa e Rayane tiveram um relacionamento em 2020. Elas postavam fotos juntas, mesmo com a traficante sendo procurada pela polícia. Segundo a Polícia Civil, Hello Kitty era perigosa e violenta. Braço direito do traficante, 20 anos, eles eram apontados como as principais lideranças do Comando Vermelho em São Gonçalo. Os dois foram mortos em um confronto com a Polícia Militar na última sexta-feira. Além deles, outros dois bandidos também foram atingidos e não resistiram. A ação no Complexo do Salgueiro aconteceu em conjunto com a Delegacia de São Gonçalo. Os traficantes Hello Kitty, 20 anos, eram foragidos da justiça e respondiam por crimes de tráfico de drogas, roubos e homicídios. A criminosa foi apadrinhada por 20 anos e gerenciava o tráfico de drogas na comunidade Nova Grécia, em São Gonçalo. Mesmo com a pouca idade, a jovem gostava de se exibir com armamento pesado e postava as fotos nas redes sociais.